Esse segundo congresso nosso marca os 20 anos realmente da internet, né? Internet comercial no Brasil. E esse ano, felizmente, a gente tem bons dados e boas coisas em comemoração. Um dos dados mais importantes que eu posso mencionar para vocês foi um estudo que a Abranet encomendou junto ao IBPT, utilizando a base de dados oficial do governo, né? Da Receita Federal e do Ministério do Trabalho. E nós avaliamos os últimos de 2012 a 2014 como vem se comportando o nosso mercado de internet TI, né? A gente tem uma ligação muito forte, as empresas de internet e TI, elas estão muito juntas. Mas a gente tomou um cuidado nesse estudo tirar para não é questão de contaminar, mas não para não inflar demais os números e ser mais realistas, a gente colocou nesse estudo os KNAIs dos associados da Abranet, né? Então, o estudo foi feito em cima dos KNAIs. E algumas coisas super importantes de comentar. 2014, esse segmento representou 120 bilhões de faturamento, né? Gerou mais de 370 mil empregos. E foi responsável por recolher em torno mais de 17 bilhões de impostos só federais. Quer dizer, o segmento realmente tem uma força bastante expressiva. E na geração de empregos, nos últimos 3 anos, esse segmento gerou mais de 57 mil empregos. Então, apesar de todas as falas que a gente vê, que desoneração de folha não colaborou para o nosso segmento, eu diria que é o contrário, realmente colaborou e colaborou bastante e ajudou a gerar mais empregos para o nosso segmento. E aí, falando um pouco mais de números, só para a gente contextualizar, né? Em termos do que é essa nossa internet desses últimos 20 anos, são mais de 100 milhões de acessos à internet por mês, né? Sendo que 60 milhões buscam por serviços e produtos na internet. 53% desses usuários são mulheres e 47% são homens, né? Dados importantes aí. A faixa etária entre 35 e 54 anos representa 34% dos acessos totais no país. São dados realmente bastante relevantes. E-commerce, uma coisa que a gente fala bastante na internet, né? Em 2014, de acordo com o IBIT, gerou mais de 35,8 bilhões de reais, transações realizadas de e-commerce na internet. Mas também começa a acontecer um fato bastante interessante com relação ao e-commerce, né? Que apesar ainda de não ter os 35 bilhões, mas vem crescendo numa faixa de 300% mais rápido do que o próprio e-commerce. Então, quer dizer, o e-commerce é uma coisa bastante importante que vai mudar bastante a forma como a internet lida com os internautas, né? A mobilidade realmente é uma coisa extremamente importante. E assim, se hoje algum site não está responsivo para mobile, cuidado, porque precisa estar, porque senão você vai perder negócio. Então, o mobile realmente está fazendo uma diferença bastante grande. Internet banking no Brasil é uma coisa que nem precisa falar muito, né? É um crescimento aí em torno de 134% da utilização anual, de acordo com a Febraban, e já atinge hoje 11% dos correntistas totais no país. Então, quer dizer, é realmente muito forte. E sem contar que a bancarização hoje representa 57% já dos CPFs ativos, né? O celular, como eu falei, realmente é uma ferramenta poderosa. Os smartphones estão contribuindo bastante para a questão do acesso à internet. E, apesar de um número bastante expressivo, normalmente um brasileiro tem um ou dois números de telefone, né? Temos mais números de telefone celular do que população, praticamente. Realmente, o acesso à internet vem crescendo muito forte e muito rápido. E aí, a gente tem hoje mais de 53% da população com acesso à internet através do celular. Bom, um outro aspecto importante e relevante de comemorar é a questão do ensino à distância. Num estudo recente que o MEC publicou, hoje os cursos de EAD, né, que são aqueles ensinos à distância utilizando a internet, já são quase 16% da escolha dos alunos. Quer dizer, os alunos hoje já estão preferindo utilizar o ensino à distância ao invés de ir até a própria faculdade para fazer os seus cursos, né?
Um outro dado importante que isso vem assim preocupando principalmente os engenheiros de rede, o pessoal que cuida da estrutura da internet, é os vídeos, né? Os vídeos na internet cada dia mais têm surpreendido a todos, né? O Brasil hoje, só para vocês terem uma ideia, já é o sexto no mundo em termos de audiência de vídeos pela internet. Então, quer dizer, são dados realmente muito importantes e muito interessantes para o nosso segmento. E aí, para finalizar, é uma fala bastante simples que eu queria fazer. Eu acho que todos esses números que eu acabei de falar demonstram o que aconteceu nesses últimos 20 anos na internet, né? Nós só temos que comemorar realmente tudo o que aconteceu até agora e que vem acontecendo. E aí eu faço uma pergunta aqui, que vai ser o tema do nosso parte do nosso debate aqui hoje o dia todo. Será que a gente tem algum problema com esse mercado, com todos esses números expressivos que a gente está demonstrando? Será que realmente esse mercado precisa de ajustes ou precisa de mais coisas? Vou dar um outro exemplo importantíssimo. Eu faço parte também do Comitê Gestor da Internet no Brasil, estou na cadeira de representante de provedores de acesso e conteúdo. E assim, uma coisa que o Brasil também tem que se vangloriar, o modelo de governança da internet brasileira hoje, através do Comitê Gestor, é mundialmente reconhecido e mundialmente aplaudido pelos outros países. A Itália, recentemente, está trabalhando em projetos de lei parecido com o Marco Civil da Internet, usando como base o Marco Civil da Internet e criando um modelo de governança da internet muito parecido com o que nós temos hoje no CGI. E aí volta a pergunta, será que a gente tem problema com esse mercado? E quais são os nossos desafios aí? Eu acho que o grande desafio para todos os empresários que fazem parte da Abranet é ter mais segurança jurídica. Realmente nós precisamos de segurança jurídica para continuar investindo nesse mercado, para continuar avançando nesse mercado. Nós já temos, como eu disse aqui, o Marco Civil, que trouxe aí uma base bastante sólida de uma discussão muito longa com a sociedade, com todos os envolvidos, no sentido de criar parâmetros para que a gente possa ter uma lei mínima, vamos dizer assim, para que a internet continue avançando. Mas a gente vê, infelizmente, várias iniciativas tentando modificar o Marco Civil, tentando criar novas leis, quer dizer, desvirtuando um pouco o negócio. E acho que é aí que a gente precisa tomar bastante cuidado. A gente tem que tomar bastante cuidado, porque como que a gente vai mexer num mercado que está crescendo tão rápido, tão forte, que está avançando tanto, e criar mais barreiras de entrada? E aí eu deixo aqui algumas outras questões que eu acho que faz parte da questão da segurança jurídica. Eu acho que nós temos que usar aquele ditado, né? Menos é mais, então nós temos que ter menos tributação para esse setor, nós temos que ter menos regulação para esse setor e nós temos que ter mais segurança jurídica para que a gente possa fazer mais investimentos e continue fazendo a internet brasileira crescer a todo vapor. Precisamos que esse mercado se desenvolva cada vez mais e gere mais riqueza, conhecimento e inovação para o nosso país.